Bom, galera, para dar início aqui no treino de deltoide, eu gosto de aquecer bem o manguito. Então aqui a gente vai fazer cerca de 5 a 6 séries de 20 a 25 movimentos. Eu gosto de fazer o movimento completo, tá? Daqui até aqui. Tem quem gosta de fazer da metade para fora e do início até metade. Eu gosto de fazer completo, é uma maneira que eu sinto aquecer bastante meu manguito. Então eu faço dessa maneira. Bom, galera, primeiro exercício, parte frontal no ombro, desenvolvimento aqui na máquina, carga progressiva, 5 séries, 2 séries com 20, 40, 60, 80, finalizou, vamos pro próximo. Por favor, guardem os pesos. Galera, esse é um excelente exercício para frontal de deltoide. O Flex que me passou esse exercício semana passada e ele é super fácil de fazer e isola muito a musculatura do deltoide frontal. Bom, finalizei aqui agora o terceiro exercício, essa máquina de elevação lateral. Fiz 5 séries até a falha.
toda a linha de aparelho aqui da Academia do Flex é a marca dele, então foi ele que desenvolveu. E a biomecânica dos aparelhos são muito bons. O aparelho por si só já é muito pesado, porque é ferro fundido, ferro grosso, então já é muito pesado, mas aí a gente vai na carga limite. E por isso, muitas vezes, a gente vê os atletas treinando, principalmente aqui na Academia do Flex, dando prioridade para treinar em aparelho por causa disso. Te permite, a biomecânica dos aparelhos te permite colocar uma boa carga e te dá a segurança de não ter lesão. Isso é muito bom. É um bom pump. Quarto exercício, elevação lateral no cabo. Fiz 4 séries aqui, sendo que fui de um lado até a falha, fui do outro até a falha, voltei pro outro lado até a falha, voltei pro outro lado até a falha, aí descansa, aí faz mais uma dessa. Então são 4 séries, repetições até a falha. Agora vamos começar a trabalhar posterior de ombro e finalizar. Exercício finalizado, vamos na máquina aqui para posterior de ombro. Esse para mim é um dos melhores exercícios para posterior de ombro. Você consegue isolar totalmente a musculatura do posterior de ombro. Gosto muito. Carga progressiva também, 5 séries até a falha. Agora vou fazer o último exercício de posterior. Tem esse banco aqui com apoio top. Com essa barra, banco com apoio, com a barra, tudo, mas você pode fazer também só com a barra livre aqui ou com apoio no banco normal, vai pegar bem também. Só que essa máquina aqui, sensacional. I'm a killer.
Bom, pessoal, finalizei o sexto exercício. 4 séries até a falha. Agora eu vou pro último exercício. Fazer 4 séries também até a falha. E bora comer. Stopping us, fly without boarding pass, couldn't catch me, I'll be moving fast, call me a shooting star, let them know you are, flying up in a bar, wish on a star, time to show them who's in charge, call me a shooting star. Aí pra galera que tá fazendo o canal gordinho. Bom, galera, treino finalizado, treino completo de deltóide para vocês. Quem gostou, curte o vídeo, compartilha. Quem fizer esse treino, me marca no Instagram que eu vou compartilhar. Se você fizer esse exercício no anterior de ombro, me marca também, que quero saber se você gostou. Bom, isso daí, vamos comer, que agora estou morrendo de fome. E hoje tem uma refeição um pouquinho mais calma. Então, vamos lá. Bora. You know it's best to flaunt. We on, hating because you want. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't. Bom, galera, passei em casa, tomei um banho rapidinho. E finalmente chegamos aqui, um dos meus restaurantes preferidos dos Estados Unidos, é o iHope. O iHope é bem conhecido aqui nos Estados Unidos pelos bodybuilders. É, eu pude acompanhar o Shao Roden, fez o off-season dele praticamente inteiro no iHope. A gente sabe o resultado do off-season dele, né? Mas eu tô aqui para fazer simplesmente essa refeição após o meu treino, uma refeição mais calórica hoje, que o Chris mandou eu fazer. E hoje eu escolhi o meu prato preferido aqui no iHope. É o prato que, quando eu apresentei pro Renato, ele ficou apaixonado e voltou várias vezes para comer. É, eu pedi um omelete que tem carne no meio e batata. É um omelete que só ele tem 1.100 calorias. E ele vem acompanhado com panqueca. Panqueca aqui dos Estados Unidos é sensacional, uma das minhas comidas preferidas aqui nos Estados Unidos. E vem com 3 panquecas. As panquecas dão ali em torno de mais 600, 700 calorias. E talvez depois eu peça mais alguma coisa para comer. Mas já é uma refeição diferente do que eu venho fazendo e bem mais calórica do que uma refeição, por exemplo, de batata e frango, que seria o tradicional após o treino. Bom, por que que eu estou fazendo essa refeição hoje? Vocês que me acompanham há mais tempo sabem que eu sempre faço refeição livre, mesmo em pré-contest. Então, no off-season não é diferente. No off-season eu preciso mais vezes ainda. E essa semana passada o Chris deu uma mudada na minha dieta, meu peso deu uma caída, então agora a gente está trabalhando para conquistar de novo esse peso. Dá licença que chegou minha panqueca aqui, omelete, panqueca, e ainda está chegando uma outra panqueca gigante, doce, vou mostrar para vocês. Thank you. You're welcome. Tá bom.
even get to cross. Bom, hein? Aquele momento que você pensa se dá pra mudar de categoria. Aquele momento que a inveja branca bate. Sair da wellness e ir pra tchum-tchum. Só coloca o celular pra gravar e fecha o olho. Eu vou te direcionando aqui, vai. Olha pra lá, vai. Tá ruim. Tá, né? Isso te conforta? Tá ruim. Por isso que eu escolhi esse bodybuilder aqui. Galera, e se você está se questionando por que muitos atletas ou muitas pessoas fazem refeições livres, vou deixar uma dica para vocês. O tiozão, Renato Cariani, fez um vídeo muito interessante e está lá no canal dele. Então, se você tem dúvidas sobre esse assunto, corre lá que ele está explicando tudo e ficou sensacional. E o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Vou terminar essa panqueca aqui, ir para casa. E é isso aí, galera. Se você gostou, curte, compartilha. Tamo junto. Até o próximo. Yeah, shoot.